Feliz sábado a todos, dando seguimento a nosso fim de semana de saúde. A dia por la noite, nós empezamos começamos a falar sobre o tema de Edén à la comida rápida. E vimos toda um resumo de la história de la humanidade desde el Edén até nossos dias e como los cambios el ambiente e la dieta impactou negativamente los seres humanos tanto sua expectação como sua qualidade, qualidade de vida. Agora vamos hablar de los com Deus e com a natureza, los métodos que Deus quer que nós outros utilizamos não solamente para prevenir, como também para revertir muitas enfermidades. O plano que Deus tem para a nossa saúde é um pouco diferente do plano que tem a medicina moderna. Apesar de ser um médico formado la medicina moderna, eu me apego muito ao que Deus de errado de para nós. Porque há uma diferença muito grande. E uma das diferenças é a seguinte. em plano de Deus para nós, em seu plano, nós não tratamos as enfermidades. Há muita gente tratando enfermidades. E em plano de Deus, nós tratamos nosso corpo e criamos as condições para que os mecanismos de restauração criado por Ele possam então, fazer seu trabalho. Ele o faz de uma maneira espetacular. Então, ela enfoque passa de las enfermidades para a salud. Não tratamos enfermidades. A vez, um irmão de igreja me disse: Dr. Silmar, eu estou tratando minha úlcera há 20 anos. E eu lhe digo: Parece que está muito bem tratado porque está com você há 20 anos. Deja de tratar essa úlcera, empiece a tratar seu corpo. Empiece a criar as condições para que o mesmo organismo, com os mecanismos que Deus ha establecido, pueda então fazer seu trabalho. Então. É algo diferente. El enfoque não está a tratar doenças, pero sim tratar nosso cuerpo. E Deus ha dejado em nosso organismo, ha criado mecanismos de restauração. Estes mecanismos estão a cada segundo trabalhando para mantener nossa vida e mantener nossa salud. Não pode deixar de trabalhar. E esse mesmo momento está trabalhando em seu corpo, está trabalhando em meu corpo, está trabalhando esses mecanismos em no corpo de todos os seres humanos. Lo que passa é que, como mencionei ayer, à medida que vai passando o tempo, nós vamos criando condicionas em nosso organismo que esses, esses mecanismos começam a não funcionar. Como deveriam funcionar? Então, abre se as portas para as enfermidades, e o resultado de eu mencionei ayer por la noite envelhecimento precoce de órgãos e sistemas, enfermidades e la morte prematura. E com los métodos que Deus estabelecido para nós está enfocado em capacitar, em habilitar, em quitar o que está impedindo que nosso corpo pueda prevenir e pueda revertir, então, as enfermidades. Quando há algum problema de saúde, há algumas coisas básicas que nós outros que fazer para prevenir ou para revertir. Número um. Número um, que nós temos que fazer é quitar el agressor, lo que está agredindo o meu organismo. Então, número um, quitamos lo que está agredindo nosso organismo. Passo número dois, agora damos a nosso organismo os elementos nutricionais que ele necessita para restaurar-se. E número três, Aplicamos então os remédios simples de la natureza para estimular o organismo en esse processo de restauração e curação. E aí podemos utilizar a luz del sol, a helioterapia, podemos utilizar el agua, a hidroterapia, podemos utilizar hierbas específicas que são a fitoterapia, podemos utilizar o barro, a arcilla, como alguns dizem nós chamamos de reoterápia. Então, utilizando esses elementos mais básicos da natureza, se pode conseguir verdadeiros milagros, porque estimulam e já nosso organismo com os elementos que necessita para fortalecer-se, então os resultados são espetaculares, e eu he visto isso ao largo de décadas em medicina. Na maioria de los Tratamentos médicos que não são emergenciais para lidiar com enfermidades crônicas, o que acaba sendo é intoxicando cada vez mais a pessoa. E à medida que vai passando o tempo, a expectativa de vida se torna cada vez mais difícil e o prognóstico cada vez mais pobre. Por quê? Porque estão tratando enfermidades. Estão tratando o diabético. A vezes trata a diabetes, pero não trata o diabético. Então, não vamos tratar a enfermidade, vamos tratar nuestro nosso corpo. entonces então, esses três pilares: okay? quitar el abuso, remover o abuso que imponemos a nosso corpo. Número dois: dar a nosso corpo los elementos que necessita para restaurarse. se E número três: os estímulos. Claro que não vamos atender o tempo de hablar de los tres pilares, pero quería salir de aquí por lo menos hablando de el primer pilar, que é lo más importante, é quitar o lo que está agredindo nuestro organismo. Bueno, número uno, um, de los 12 pasos, e van a se dar cuenta que são coisas muito simples, pero la gente não las hace. E as consequências para a nossa saúde são consequências devastadoras. Alguns desses passos são coisas fisiológicas que deveriam ser feitas automaticamente. Mas a medida que passamos os anos, nós nos olvidamos de coisas muito básicas. Então, se queremos remover o abuso e começar o processo de restauração, o cura, não importa a enfermidade. Primeiro que um deveria ser é aprender a respirar correctamente. O aire, uno um dos elementos mais básicos para sustentar a vida. Quando somos niños ou, ou, ou infantes, nós sabemos respirar. Pero à medida que vamos crescendo, somos agobiados pelos estímulos do ambiente, por el estrés, e não olvidamos que a respiração. É um, um, é um ato uh, uh, voluntário e involuntário. porque é voluntário? Porque você respira. porque é involuntário? Você não pode dizer, bueno, eu vou parar de respirar e morrer. Pode ser isso? Não tem como. Chega um momento que desencadena lá parte involuntária. Pero a maioria das personas não respiran como deveriam, não tem o que chamamos la respiração diafragmática, que é respiração fisiológica. E a vezes inspiram muito e sueltan pouco, e às vezes sueltan muito e inspiram pouco. Então, quais são as implicações para nossa saúde quando não respiramos corretamente? Bom, se si inspiramos muito oxígeno oxigen, e soltamos um pouco dióxido de carbono, há uma elevação muito alta do nível de oxígeno. E o oxígeno muito elevado em torrente sanguíneo é tóxico. E vai produzir o que se chama los ataques de pânico, que afetam principalmente as pessoas que têm ansiedade. La inspiração, níveis elevados de oxígeno lleva a ataques de pânico. Essa é a razão pela qual ensinamos as pessoas que estão com muita ansiedade ou que sofrem ataque de pânico, que tenham na bolsita de papel junto à hélia e que de vez em quando inspire e expire dentro dessa bolsita para poder equilibrar o nível, de, o nível de dióxido de carbono com o nível de oxígeno. Esses ataques simplesmente desaparecem. Pero Normalmente que se dá para quem sofre de ansiedade e ataque de pânico. Eu já tive um ataque de pânico, ayer, a diária, contei aqui minha experiência, não? E, e se lhe dá um montão de medicinas, não? Que vai afetar seu sistema nervoso central, afetar o fígado todo, pero o problema está em lá respiração, por incrível que pareça, é a maneira de controlá-lo. Quando inspiramos muito oxígeno e exalamos e soltamos pouco dióxido carbônico, ataque de pânico. Hora do contrário. Quando inspiramos pouco, quando inspiramos pouco e soltamos mais oxígeno, o que passa? Há um acúmulo de dióxido carbônico na sangue. E o dióxido carbônico vai provocar, é o oposto ao ataque de pânico, provoca depressão. O melhor antidepressivo se oxígeno. Normalmente, o depressivo tem uma respiração muito superficial. E se aprende a respirar correctamente, se poderá evitar grande parte desses problemas que afetam o humor. Por quê? Porque os problemas que agobian a nós tem um efeito principalmente sobre a respiração. E essa é a razão que dependendo pode trazer ansiedade, e ataque de pânico ou depressão. Então nós temos que desarrollar a respiração fisiológica, que é a respiração diafragmática. Às vezes eu pido a uma pessoa, inspira, respira corretamente, então se faz com que gene seus pulmões de ar, e a pessoa diz não. Mira, aqui. Três ou quatro vezes que lo hace, já se vai se pôr um pouquito já mareado, porque o cérebro já perdeu a costumbre de tanta abundância de oxígeno. Então você pode fazer exercício como pôr um livro, acostar-se, e pôr um livro sobre la parte do ventre e observar. Na medida que o ar entra, é livro tem que. Na medida que o ar sai, praticando esses exercícios todos os dias, vai chegar um momento que vai se transformar em uma respiração automática. Sabe que a respiração diafragmática? É a respiração de los cantantes profissionais. Eles aprendem a respirar por el diafragma. Ok? Bom, bueno, então, o primeiro. Aprender a respirar corretamente é incrível que eu tenha que falar de isso de aqui, não é certo? Isso é uma coisa tão vital, tão necessária, não necessário, é fundamental para uma boa saúde. Então, aprender a respirar corretamente seria o primeiro passo. Segundo passo, segundo passo, algo também muito simples, pelo a gente já não o faz. Um estudo feito pela Universidade de Washington revelou algo assombroso. Revelou que 190% um da população, 97% não toma água em quantidade adequada. Com o dos jugos, sodas, o de los rugos e las sodas, el ser humano se olvidou de que tem que tomar água. Nuestro cuerpo 80% é água. Como podemos Tener saúde salud se não temos água em quantidade adequada. Quando não tomamos água em, água em quantidade adequada, nosso corpo começa a trabalhar de um patamar, como lhe direi, emergencial. Empeça a lançar manos de mecanismos fisiológicos para retener água. E um desses mecanismos é o de los poros. Por que se cerram os poros? porque não quer perder água por el sudor. pero el abrir e cerrar de los poros desarrolla una función importante en control de la temperatura interna de nuestro cuerpo. cuando el tiene que abrir manos desse mecanismo de control de temperatura, lo que passa é que há um aumento de la temperatura visceral e essas personas andam como se fueran hornos ambulantes que acabam esse aumento de la temperatura visceral as com que a sangue salga de la periféria para los órgãos mais internos, predispone a las pessoas para uma série de problemas porque se generó uma circulação inadequada. O outro mecanismo que o corpo utiliza adaptativo é sequestrar água los lugares que menos necessita para manter las funções vitales. Então, muitas outras áreas do organismo vão se quedar afetado. Agora, o problema mais sério é que quando o corpo tem que utilizar esses mecanismos, por exemplo, nosso corpo produz toxinas, estamos também sujeitos a, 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 a inspirar as toxinas do ambiente. Ou também através de água, dela comida. Essas toxinas têm que ser neutralizadas por el hígado. Pero para neutralizar essas toxinas, el hígado utiliza el solvente universal. Qual é o solvente universal? Água. Pero note em que drama se pôs o organismo. Ele necessita neutralizar eliminar toxinas, pero à mesma vez necessita de água. E como sempre vai escorrer o que é mais fundamental, vai retener água. Pero quando retém água, que retém mais toxinas. Então as pessoas estão constantemente com níveis de toxinas mais altos que deveria. Então passo número dois, buscar uma hidratação adequada. Solamente essa prática de la hidratação adequada é uma hora. Estou fazendo aqui um resumo de resumo em função, em função do tempo. Então, passo número dois, hidratação adequada. Passo número um, respiração adequada. Vamos ao passo número três. Passo número três, algo também muito simples. Masticação adequada. A maioria da gente tampouco mastica os alimentos. E quando não masticamos os alimentos, há algumas coisas muito malas que ocorrem no nosso organismo. Por exemplo, quando comemos que o alimento chega ao estômago, aí permanece mais ou menos duas horas para poder seguir sua trajetória através do duodeno, do intestino e por delante. Abaixo do estômago há uma válvula que se chama pyloro, que se queda cerrado. Essa válvula só abre depois que termina a digestão no estômago. E essa válvula normalmente só se abre depois que as partículas do alimento não estiverem mais grandes que 3 milímetros. Mientras estão mais grandes, o estômago vai seguir seu movimento. Tentando a hora ser é trabalho que não tem as ferramentas adequadas porque o estômago não traz dentes e um processo de recibo que poderia durar duas horas às vezes passa três quatro cinco seis há pessoas que estão cenando e todavia executando desayuno, porque está todavia é outro problema que ocorre é que esse trabalho excessivo do estômago, tentando digerir alimentos sem dientes, faz com que esse trabalho se alargue por muito tempo e todo o processo excessivo é um processo onde há um gasto de energia física e também energia nerviosa. Ou seja, o cérebro é que controla todo esse funcionamento, que manda as ondas elétricas para poder fazer com que o estômago Pode se contrair, o que nós outros chamamos de peristaltismo, isso é um desgaste muito grande. Essa é a razão pela qual, quanto mais a pessoa come, mais está indisposta e cansada. Notem, nunca se comeu tanto na história moderna de los seres humanos. E à mesma vez, nunca se viu tantas pessoas cansadas, agotadas, indispostas, enfermas, porque é mesmo hecho de comer muito e a cada momento. Le quita não somente la saúde física, também como la saúde mental. Há um desgaste mental por el excesso de trabalho que estamos imponendo sobre nosso sobre nosso organismo. Há alguns benefícios importantes da masticação. Uno, quando mastica corretamente, o primeiro que vai notar é que o sueño depois do almoço ou depois do lanche desaparece. Depois que come, normalmente a pessoa sente ganha de fazer o que? A siesta, não é certo? Por quê? Porque o cérebro está ponendo esse indivíduo. Em uma un, marcha muito lenta, a ver se si logra dar conta do trabalho que está em en excesso. Então, quando não mastica bem os alimentos, o primeiro que não sente é quando sai do comedor, já não sente ganas de dormir, se sente disposto. Portanto, la masticación va a masticação adequada vai ter um efeito importantíssimo sobre a melhoria da disposição, não somente física, disposição também que a disposição mental, a mente se hace mais alerta. A pessoa tiene mais energia. Parece que as forças voltam novamente a braços, as piernas, porque a pessoa agora está energizada. Porque não está imponendo sobre seu sistema nervioso central um trabalho, do qual é um trabalho muito, muito, muito penoso. Então, masticação adequada é o passo número 3. Agora, é fácil masticar adequadamente, comer despacio. É fácil. Ah? Não é muito fácil porque a gente já está programada, toda correndo, não é certo? Então, o treinamento para aprender a masticar vai dar algum trabalho para o que nós estamos acostumbrados porque parece uma eternidade, não? Você tem que pôr ela comida na boca, põe novamente o tenedor à mesa, ela, tenedor, não? mesa e, e mastica, mastica, mastica. Parece que o tempo não passa. Pero uma coisa muito importante de la masticación, la segundo benefício é que é o melhor método para o controle efetivo del peso. Se si você está com algumas libras em excesso e quer livrar-se dessas libras em excesso, o primeiro que tem que fazer, coma despacio. Sabe por quê? Quem come despacio come menos? E vou explicar por quê. Nós temos no cérebro um centro que se chama centro de la saciedade. E aí é o lugar onde, quando ponemos o alimento à boca, que pensamos a masticar. Aqui temos terminais nerviosos que comunicam o sabor a este departamento. Esse departamento vai recebendo a informação desse sabor e vai processando. De 25 a 30 minutos desencadena se o okay. quê? Ele o reflejo da sociedade. E você simplesmente afasta o prato porque não quer mais comer e já não quer mais essa comida. Pero esse reflejo só se desencadena depois que passa 25 a 30 minutos masticando. Significa que se a pessoa comeu dois platinhos de comida em 15 minutos, essa pessoa está llena, pero não está satisfeita, e mais a rato vai volver a comer, e assim passa comendo todo el dia, porque nunca está satisfeita, porque come muito rápido. E a pessoa pensa que o que vai atrair a saciedade é a quantidade de alimento que põe no estômago. Não é a quantidade de alimentos. É o tempo em que você está mastigando e essa informação vai sendo transmitida até desencadenar o reflexo da saciedade. Aprender a mastigar corretamente pode reduzir o que a pessoa come em 50%. A pessoa pode comer menos comendo despacio dando-lhe tempo para que desencadene seu reflejo de saciedade. Bom, bueno essa é uma razão fisiológica, a outra razão fisiológica é que bueno depois de mastigar 25 minutos não um cansa, não é certo? E as é vencido por el e junto el de da mastigação, juntamente com que com el sabor que você já não quer mais simplesmente você já está satisfeito e não vai volver a comer. Então se tememos nos Estados Unidos uma indústria de 60 mil milhões de dólares, da indústria de adelgazamento de, ah, para perder peso, não? Estão ensinando tome pastilha, haga isso, haga aquilo. Okay. bom, bueno, aqui está a resposta grátis para vocês. Coma despacio, ok? E você vai se dar conta que essas libras em excesso, aos poucos, vão desaparecendo, porque você vai comer menos. E não você vai comer entre as comidas, porque você vai ter uma sensação de saciedade por um período mais largo. Ok? Muito bem. Vamos fazer um repasso. Isso aqui nós na é uma predicação, é uma classe, ok? Bom, passo número um: respiração adequada. Passo número dois: hidratação adequada. Passo número três: Masticación adequada. Muito bem, vamos ao passo número quatro. Esse aqui é complicado, pero também é fisiológico. O que nós outros estamos fazendo com esse espaço, nada mais que poner nosso cuerpo em harmonia com as leis de la salud. Nada mais que isso. E o passo número quatro é el sueño adequado. Qual é o horário que a maioria da gente, todos deveriam dormir? Que horário? Com a misericórdia, não? Alar nove, às dez, porque deveríamos ir para a cama como lasgadinhas, não? Se las gadinhas em seu lugar e nós outros na cama, pero, temprano. Pero, em função da vida moderna, por as luzes artificiales, se estende um pouco mais mas é um momento que não se pode estender porque desencadena-se nosso relógio biológico, que a partir das 10 da noite, começa a produzir esse fenômeno de restauração em nosso organismo, que não se produz em outro horário. E vai mais ou menos de 10 às 3 da manhã. E se você passa às 10, desperto, esses fenômenos de restauração não ocorrem porque só vão ocorrer enquanto a pessoa está aqui? Está dormida. Okay? Há um momento del sonho que se chama movimento rápido de los sorros. É um dos momentos del do sueño mais profundo. Nesse momento, o cérebro está mandando como que cargas elétricas através de nossos cables que são los nervios. E esses nervos estão conectados aos órgãos, e essa descarga elétrica enviada para chequear como está funcionando o sistema. Como o globo ocular tem por detrás o nervio óptico de grosso calibre, então, quando vem essa descarga, provoca um fenômeno que chamamos de nistagmus. que é um nistagmus? o nistagmus? em péssimo de um lado para o outro na velocidade muito grande. Você pode mirar nistagmos em bebecitos quando estão dormidos, que você mira que está temblando aí suas pálpebras. Não, Esse é o momento do sonho profundo. Isso ocorre também com os adultos e é o momento do sonho profundo. Bueno, quando essa descarga elétrica se vá e chequeja todo o sistema, passa algumas horas, o cérebro já tem o reporte. Já sabe onde estão as lesões. Já sabe que tipo de célula tem que estimular para sintetizar proteínas específicas para cada tipo de lesão específica, para que o reparo pode ocorrer durante os horários da noite e por la manhã você pode despertar completamente restaurado. Há um passagem na Bíblia que disse que a cada manhã se renueva a misericórdia do Senhor. E a vezes nós estamos permitindo que essa misericórdia em termos de saúde se renova porque não estamos criando as condições para que ocorram. Estamos dormindo às 12, à 1 da manhã, às 2, a gente que passa a noite não dorme. Então, esses fenômenos de restauração que não ocorre, o que vai passar? Tinha um momento, temos um relógio biológico. E esse desgaste, esse cansaço é acumulativo e como eu mencionei ayer, sabe o que que passa? A pessoa envejece seus órgãos e sistemas de maneira precoce. A pessoa que tem 30 anos, mas seu coração já tem 80, seu pâncreas já tem 90, por quê? Porque está envelhecendo de uma maneira acelerada, ele procede de envelhecimento de órgãos e sistemas. Então, dormir, bueno, qual é o benefício? De dormir temprano também é um dos melhores métodos para o controle do peso, não do peso mexicano, ok? Do peso. <laughs> bueno por lá a, a pessoa pode me perguntar: Mira, mas se estou dormido, eu queimo menos caloria, como vou bajar mais peso? Peraí, dois fatores aqui importantes. Primeiro, se você comeu às seis ou às sete da noite, passa oito, nove, dez, não está dormido, às onze, que vai sentir? Hambre. E si se sente hambre, que vai ser? Vas a comer. Então se acrescenta um montão de calorias, a parte das calorias que já tu viste durante o dia, e pior, com o metabolismo por el piso, porque quando o sol se põe. Nosso cérebro produz uma substância chamada melatonina, que é um relaxante muscular. Essa melatonina penetra em todo os nossos músculos e sistemas, preparando-nos para dormir. Então, o que passa é que a pessoa come e aí há uma elevação, elevação muito brusca da de glicose, com o metabolismo por el piso, o pâncreas não sabe o que fazer, ele liga do tampou que liga toma toda essa glicose. E lá empaqueta em forma de células graxosas e acumula lá distribui justamente em la região que lá as mulheres encantam na cintura. Então, mais de 90% de da graça que se acumula em lá região abdominal ocorre em resultado dessas comidas que se come durante depois que o sol se põe. Porque o metabolismo está por el piso, é um recurso que o corpo tem para poder então se livrar de isso e impedir que possa provocar mais daño. Então, dormir temprano é o melhor método também para o controle del peso. Pero, o outro beneficio que tem el dormir temprano é que por la mañana a pessoa despierta completamente restaurada. Com disposição. De hoje já ensinei esses 12 passos em vários países, em vários lugares, recebo muitos e-mails de La Argentina, às vezes me mandam e-mail, doutor, Cílio, eu estou com um problema. Que passou não, eu fiz o programa de 12 semanas, um hábito a cada semana por 12 semanas. eu me sinto muito bem, pero desenvolhei insônia. E eu lhe pergunto, insônia? Sim, às três da manhã, às quatro, já não logro dormir. E eu lhe pergunto, pera, você se sente cansado durante o dia? Não, não estou cansado, não, mas é insônia. É porque seu corpo já não quer mais estar aí, já se recuperou, salga dela cama. Essa é a medicina. Busca um trabalho para entregar periódico na madrugada. A gente reclama que não tem tempo para nada e quando aparece o tempo não sabe como fazer. Inventa uma enfermidade chamada insônia? Não. Esse é um dos efeitos desejáveis que nós temos. Bueno, se separa às três da manhã, nós já tiene o tempo para ser suculto, para se organizar, para ser todo, não? Não está constantemente os sem disposição. Chega por a manhã, a gente está se arrastrando. Para lograr chegar ao trabalho e aí é agotado completamente. Por quê? Porque não estão descansando. E esse cansaço é cumulativo. envelhecemos nossos órgãos e sistemas. E aí, pessoas que dizem que têm insônia, que não logra dormir por la noite, mas algumas coisas que deveríamos fazer. Já he curado muitos pseudo-insônios. E me dei, me dei conta que muitas pessoas, por exemplo, chegam à casa, sentam, se sentam para mirar a televisão, e alguns que lhe gostam filmes de violência, eh, película de violência, de terror. Então, mira, como uma pessoa pode ter um sonho de qualidade depois que mira na película de violência ou de terror? O que a maioria da gente não entende é que quando estamos mirando por la televisão, por exemplo, na cena violenta, nosso cérebro leva um tempo para separar a fantasia da realidade. Tudo que está ocorrendo, você está reacionando biologicamente como se fora real. E há fenômenos fisiológico que indica isso, há a elevação da pressão arterial, há a dilatação da pupila, Há o aumento da adrenalina, há o aumento de das de los, de los, de plaquetas, isso é es algo interessante. Por que se aumenta as plaquetas? Para que sirvem as plaquetas sanguíneas? Para detener hemorragia, seu corpo pensa que é real e já está se preparando também para uma possível herida e que você pode evitar uma hemorragia. Então, tudo isso vai ser com que a pessoa tenha na noite de sueño bueno, não vai atender nunca. Estão vivendo sempre em limite de sua energia, sempre sem, sem disposição e certamente vai atrair uma série de problemas para a saúde. Então, buscar dormir temprano. Para los que já têm el hábito, Dei-lhe dão um conselho, eu a, a ajudado algumas pessoas da seguinte maneira: é que chega às nove não tenho o sonho. Eu lhe de boa, bueno, haga o seguinte: você separa um dia de semana às três da manhã, ok? E se seeres é homem, vá ser tudo que sua esposa lhe ha pedido para ser na casa e nunca lo existe às três da manhã. E se seeres é mulher, vá ser tudo que a planeava ser e nunca lo aite. E chega lá manhã, não te vas a dormir, te vai para onde? Te vai a trabalhar e passa todo o dia trabalhando e quando chegar lá casa, lá seis, lá sete, não vai querer nem cenar, você vai cair morto aí com um sonho bendecido del Senhor. E então se você empenha novamente aqui a arreglar seu relógio biológico, porque tudo é uma questão de quê? De costume. Então você temos que reprogramar nossa mente para poder dormir em horário que deveríamos dormir. Muito bem? Está claro? Sim. São coisas muito simples, não? Não necessita PhD em NASA para entender essas coisas, não? Pero la maioria negligenciamos e los efectos son devastadores. Ok? Por mais inocentes que pareçam. Então, vamos a repetir. Ellen White diz que quando o um mensagem é muito importante, esse mensagem é muito repetido, não? Então, na semana número 1, hidratação adequada. Semana número 2, não, semana número um, respiração adequada. Semana número 2, hidratação adequada. Número 3, E semana número 4, Desca sueno, sueno adequado. Vamos lá, semana número 5. Ah, ok. Esses é algo também. Semana número 5. Atividade física adequada. Mira, não estou falando de gym. Tampouco estou falando de deporte. Não? Em realidade. O deportista profissional vive menos que a população geral, sabe? vocês não? Sempre vemos pela televisão que praticar esporte vai alargar a vida, y le da salud. No, es una El ele dá saúde. Não, é uma mentira. O deportista profissional un ele tem um uma promédio de vida mais baixo que a população general e uma qualidade de vida pior. Em função de las lesões que são adquirido ao largo de sua prática como deportista profissional. Bueno, o que estamos falando é es algo muito simples, é o ir del sedentarismo. Lo pior que uma pessoa pode fazer por sua saúde é passar sentado a maior parte do tempo. Es é o pior. Alguns científicos estão dizendo que é pior que fumar, que eu creio que é uma exageração. Mas, quizás, estão querendo chegar ao ponto de dizer quão malo é estar sedentário. Ok? Bom, as pessoas que têm uma profissão que demanda um esforço físico, quem trabalha, por exemplo, em construção, ou é mecânico, ou entrega cartas caminhando, essas pessoas necessitam fazer exercícios? Não, já lo hacen durante todo o dia. Por exemplo, uma ama de casa que tem dois niños chiquitos para criar e não há nadie que le ayude, essa tem que ir para o gym à noite. Não, a la noche. No, la pobrecita está fazendo esforço todo o dia. Claro que negligencia outras áreas, às vezes não dorme momento porque está sempre ocupada com muitas coisas, Pero não é uma vida sedentária. Pero quando você mira por lá televisão, Los expertos dizem, não, isso não serve. Claro que serve, é esforço físico. As pessoas que não têm uma vida sedentária necessitam apenas de fazer uma coisa: fazer estiramento todas as noites. E esses problemas, chamados problemas de espalda, que têm problemas de coluna e la espalda, simplesmente desaparece porque a maioria dos problemas são problemas musculares. Então é necessário fazer estimamento todas as noites. Eu tenho um perrito, lo adoptamos há dois anos, na CAI, lo encontramos. E y... depois nos disseram que o perrito, a raça, é Taco Terrier aquela mistura de um Chihuahua com um terrier. Então se lo chamou de Taco Terrier. Pero, esse ferrito, eu nunca vi despertar sem estirar-se. Uh -uh. Estira. Às vezes estou cerca dele de e me agacho por ele, piso e algo assim, ele vem do meu lado e também se estira, se estira comigo, as estiramentos. Pero os seres humanos, depois de estar na cama oito horas... Le sueña despertador e dá um salto de la cama porque están estão atrasados, mano. Bueno, e aí já tem umas três ou quatro músculos, já se dañó por ele dia, não? Não, toma seu tempo, estreche em la cama por lá manhã, ok? Toma seu tempo aí, não necessita ser na água. Simplesmente, os braços, as pernas, dê um tempo para que seu corpo agora hora. a novamente calentar para entrar em en atividade com toda a força, não? E por la noite, quando chega, também a estiramentos. E qual é a melhor atividade física? Bueno, eu digo para la gente: busca todas as oportunidades para estarem fisicamente ativos. A vezes, uma pessoa vai ao supermercado e quer parquear o carro dentro do pasillo donde vai agarrar as coisas. Não, já não quer mais caminhar. Eu já lhe disse que os seres humanos dela futuro vão nascer com rodas, não com, com, com pés mais, nascerão com ruedas já, porque já não caminham. E às vezes me disse: Miras, pero aqui é muito caliente, é excelente, é uma sauna grátis que você também não necessita, não tem que pagar nada, aproveita. Então, camine. Eu, quando vou de viaje para. Para o Brasil, tomo um avião aqui em Houston. São 11 horas de voo direto. E quando chegamos aí, para ir para a aduana, aí dá duas escaleiras: a escaleira normal e a escaleira. como se chama? A... Elétrica. E depois de estar 11 horas dentro desse tubo, sentado, quando chega. Para onde as pessoas vão? Tudo elétrica. E eu vou por lá normal e tenho que eu, que enfrentar os horários, as miradas curiosas la gente que me queda mirando como se fuera fosse uma pessoa otro outro planeta ou que sabe aprende isso Que é um campesino que tiene medo de venir aqui, não? <laughs> bueno, se vá a um shopping. Busque caminhar pelas escaleiras normais. Se vive em um edifício com três pisos, eu não vou pedir que suba os três pisos de uma sola, que você morre, Mas, se mulheres, não? Pero, em a tomar o elevador, o ascensor, ao segundo piso, não há nada melhor para simular a circulação do que caminhar. Caminhar, nós fomos criados para caminhar. Por quê? Porque quantos corações nós temos? Hã? Ah? La notícia não chegou aqui? Não. Nós outros temos quatro corações. Esse coração uno que você disse, na realidade são dois corações. Em medicina dizemos que é o coração direito e o coração esquerdo, ok? Que bombeia a circuitos diferentes, a que complementares, ok? Às vezes, uma pessoa em medicina diz: esse está com falho do coração direito e se produz algum sistema de sino que é um falho do, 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 do coração esquerdo. bueno então, se temos dois corações, mas esse coração, quando rompe a sangue que vai para as extremidades, para abaixo, vai com na facilidade muito grande, pero já se deu conta que se a sangue para regressar, como se a sangue para subir. Bueno, o Criador criou um sistema de ascensores, que são as venas. E essas venas, elas têm vários compartimentos que são separados por válvulas. Então, aqui, quando uma parte da vena se contrai, vence essa válvula, a sangue chega para o outro compartimento, essa se cerra, e, e assim vai levando por colunas. Pero Deus criou um outro sistema, dos corações extras. Que estão justamente aqui, em las pantorrilhas, não? São dois músculos, nós chamamos de músculos gastrinêmicos. Lo que passa é que quando caminhamos, esses músculos contraem, e ao contrair, estimula o que nós chamamos de retorno, de regresso de sangue venoso para ser oxigenado. Pero se você está sentado todo o tempo, não há uma boa circulação. E não havendo na boa circulação, a célula não recebe oxígeno, a célula não recebe nutrientes. Não há uma distribuição adequada de por pelos órgãos e tecidos. E os desechos que são produzidos pelas células também não são eliminados com eficiência. E essa pessoa está vivendo um estado de intoxicação crônica constante e a parte disso está predisposta a série de problemas. Simplesmente por levar uma vida, uma vida sedentária. Então, manter-se em movimento. Nós fomos criados para o movimento. O movimento é uma lei divina. Desde os minúsculos átomos que nós não podemos mirar, a eletrônica que estão movendo ao redor, as galáxias se movem, o planeta se move, o movimento é uma lei é a água quando não está se movimentando o que passa com a água se deteriora. Então se necessitamos nós outros fomos anatomicamente programado para o movimento. Se eu tenho esse braço fraturado ele pongo aí imobilizado o que vai passar com o músculo? Se atrofia porque não está sendo utilizado e quando nós nos movimentamos Mantenemos nosso corpo mais saludável, mais preparado para enfrentar as enfermidades. Agora, los que têm um trabalho que é um trabalho sedentário, eu, por exemplo, meu trabalho é sedentário. Então, eu busco a cada momento, a cada hora, caminhar, fazer uns sentadillas, uns push-ups na parede, para chegar ao final do dia compensar. Ok? E vamos quitar de la mente a questão de que esse deportista tem saúde, não. Bom, bueno, sabe vocês um dos deportes que mais contribui para o que chamamos de concussão cerebral? Soccer. É futebol. Imagine, por exemplo, uma pessoa que pateia uma pelota e essa pelota vem a 100 km por hora e a outra pessoa sube para. Cabeceá-la, envia a cabeça a 100 km por hora, a soma de los ventores é o impacto de quanto? 200 km por hora? E aí dentro que tem aí uma reléia, na raleia, isso, faz assim. Lo que passa, por exemplo, com os uh, uh, futebolistas americanos, os de, uh, não do soccer, de la... é que esses jogadores são muito inteligentes e não somente buenos fisicamente, porque. Por mais bruto que pareça o, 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 o deporte, há que ter um certo intelecto. Por quê? Porque todos os movimentos que ocorre dentro aí, de, de, desse espaço, do campo, são memorizados. Quando um vai sair com a pelota que se põe agachado, que vai sair e, e para trás, aí se grita alguns números ou nomes, Luna 35, 48, o que seja. Quando escute isso, toda a equipe já sabe para onde vai o que vai nascer, não estariam tombando um. E às vezes um partido tem que memorizar um livro desse grosso. Então necessita ter o quê? Pero depois de tanto impacto, de tanto impacto ao longo de sua carreira, esses atletas, quando chega aos 40 anos, se lhe pergunta quanto as é dois, mais dois, levam meia hora para contestar e a é um contexto equivocado. Por quê? As microlesões que ocorreram durante o deporte começam a ter um impacto muito negativo em sua capacidade cognitiva. Não? Isso é salud? Claro que não é salud. Ok? Bom, então, a semana número 5. Buscar uma atividade física adequada e huir del sedentarismo. Ok? Para os que já trabalham em construção ou em limpieza. Isso já está solucionado. Só falta apenas fazer estiramentos e corrigir as outras áreas, não? Então, se a gente pensa que está corrido na área, está tudo bem. Não, é um conjunto de coisas. Muito bem, quanto tempo eu tinha já? Um, um minuto mais? Cinco. Então, vamos a repetir. Semana número 1. Hidratação adequada. Semana número 2. Não, semana número 1, um, que é? Respiração, ok? Semana número 2, hidratação. Número 3. Número 4. E número 5. Atividade física adequada. Vamos lá, semana número 6. Não sei se logro em. Em cinco minutos. Bueno, semana número seis, combinar correctamente os alimentos. Ustedes creem que deveríamos combinar os alimentos? Ellen White disse o seguinte: a combinação de los alimentos deveria ser recebida como sabedoria divina. Nós observamos em la naturaleza que há pájaros que quando come la goiaba não come o gusano de la goiaba porque sabe que não combina e os seres humanos comem la goiaba com gusano com todo não há algumas regras generales que deveríamos observar porque o que queremos ter é uma boa digestão. E, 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 e recorde-se de uma coisa: é impossível ter uma boa saúde se não tem uma boa digestão. Você pode estar comendo os alimentos mais saudáveis, se não há uma boa digestão, não vai converter em uma boa saúde. Então, se algumas coisas que deveríamos considerar: evitar frutas com verduras. Combina? Não. Por que não combina? Agora está difícil a resposta, não? <laughs> bueno, porque las As frutas têm um trajeto mais rápido por el estômago, que são açúcares simples, são digeridos rapidamente. As verduras têm mais fibras e levam mais tempo. Se você las come juntos, o piloro vai estar cerrado e só vai salir quando terminar a digestão das verduras. Significa que as frutas vão passar aí um tempo mais que deveria. E nesse ambiente ácido o que vai lá passar com as frutas? Fermentam, vão a fermentar e deterioram. se OK? Então, se você come frutas e verduras, você vai a morrer? Não. Sim, vai a morrer, todos vamos a morrer, não? Pero não vai ter uma digestão eficiente. OK? Agora, normalmente a pessoa come tomate em na salada. El tomate é fruta ou é verdura? Hã? Ah? El tomate é fruta. A questão do tomate ser fruta, em siglo XIX, foi a Suprema Corte de los Estados Unidos e ganhou como fruta. Claro que a questão não era botânica, simplesmente se for ou não fruta, atenderia mais ou menos subsídio, algo assim. Pero, como podemos saber o que é fruta e o que é verdura? La Bíblia tem uma regra muito simples. Se si lá semente está dentro, ¿es fruto, é, Entonces, aguacate, é, fruto, é fruto ou é verdura? Então, vou lhe perguntar, o aguacate é fruto ou verdura? Okra é fruto ou é verdura? Porque Por estão titubeando? Onde está a semente? La, la pergunta que hago. água. Onde está a semente? Está dentro, não? Bueno, e a calabaza, é fruto ou é verdura? É está a semilla? <laughs> bueno, essa é uma regra bíblica muito simples. Ok? Por quê? Porque é muito simples. A ver, me disse que seguinte: não, o aguacate é uma oleorinóide. Ele, mira, essa é uma que le dieron del siglo XIX para Sim, mas a Bíblia está qualificado como fruta, porque diz que tem dentro as fruta. É como a vezes me dizem, doutor Silmar, a Bíblia está que equivocada, porque chama o morciélago de pájaro. Mas o morcélago é um mamífero. Não, é uma qualificação mais recente. Para a Bíblia, o que é ave. Porque parte de um princípio muito simples. Se vuela, é ave, não importa se mama. Então, é uma calificação mais simples e mais direta. Então, deveremos evitar frutas com verduras. Deveríamos evitar também frutas ácidas com frutas doces. Porque as ácidas acabam fermentando as doces. E às vezes, quando se come uma ensalada de frutas, é uma verdadeira ensalada. Espinha com pera, todas essas coisas que vai fermentar. Okay? Você pode atender uma salada de frutas doces em um momento e uma salada de frutas ácidas em outro momento. Deveria-se evitar as frutas ácidas com os amidos. Por exemplo, pinha combina com tortilha. Nem suena bem, não é certo? Claro que não vai. Por quê? Porque vai fermentar. O naranja com com maíz combina não. Pero... E as frutas doces combinam perfeitamente com qualquer tipo de amido. ele White menciona que o, melhor medic... que o melhor alimento para o cérebro são frutas com cereais. Mas as frutas doces, cereais integrais. Ok? Ora, deve-se evitar também. a vezes, um alimento é muito saudável, pero por alguma razão não lhe cai bem. O que vai ser o C? Deja-lo, não é certo? Às vezes encontro gente na igreja que me diz: Doutor Silmar, o el, el plátano, a banana me hace muito daño. E eu lhe pergunto: E quanto tempo você lo come? Há ah, mais de 20 anos, mira, se, se hace daño, há 20 anos tu sigue comendo. Já o hubiera deixado há muito tempo, não? Então, são alimentos que são saudáveis, por alguma razão, seu organismo não se dá, então se lo abandona. Eu sempre, por exemplo, o pepino, me gusta muito o pepino. Pero no me cae bien el pepino. E já lei investiguei, que comer com cáscara, sem cáscara, comer cocido, comer crudo, comer de ponta cabeça, não, não funciona para mim de maneira nenhuma. Já okay? está digo que el pepino para mim é bueno para la memória. Se eu como hoje, até a próxima semana estou me recordando que comia el pepino. Então se se você me invita a comer em sua casa e tem pepino, você vai se dar conta que você parando ela dito, OK? É saudável, pelo não funciona. Então, se evitar essas peculiaridades. Se si por alguma razão não lhe cai bem, não insista. Ellen White escreveu: "Free para mim é um veneno". Estava dizendo que o free roll é um veneno? Sim, sí, para ela, não? Sí. Não para todos. Sim. Sí.